pessoal, tudo bem? Lucas Krasik falando aqui. E vamos prosseguir com a construção da guitarra 9 cordas do Michel, né? É, no último vídeo a gente colou o tampo. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. E hoje vamos começar a trabalhar na escala. Escala que, sem dúvida, vai ser uma parte muito especial dessa guitarra, porque vai ser uma multi-escala, né? É, depois eu vou mostrar um pouco do desenho, como eu faço. E, então, peguei aqui, ó. Vai ser a mesma madeira, a continuação daquela peça de embuia que a gente usou no tampo. Então vai ser muito legal que já começar a revelar um pouco do projeto. Toda a parte da frente da guitarra vai ser de embuia. Até conversei com o Michel esses dias. E aí escolhemos, vai ser bem inusitado. Toda a face, toda a frente do instrumento, o tampo, a escala e a soleta ali da mão vai ser em embuia. Aliás, diga-se passagem, a mesma peça de embuia, né? Super desenhada, super figurada. Né? Então, passei no desengrosso, já deixei aqui com aproximadamente 6,5 mm, que é o padrão que eu costumo usar nas minhas guitarras, e colei aqui o gabarito em papel, né? Estão vendo? Já calculado aqui, precisamente desenhado em AutoCAD, que eu faço meus desenhos sempre no AutoCAD, que é um programa que tem a maior precisão de alinhamentos e de dimensões. E agora eu vou cortar aqui já mais ou menos na forma final da escala. Vamos lá. Então, já cortamos a escala mais ou menos, ou aproximadamente, no formato que ela vai ter, né? Você vê que ainda falta o acabamento do começo e do final da escala. Então, vamos lembrar do shooting board, né? Que a gente usou no último vídeo, para fazer a junção da colagem do tampo. Vamos usar ele também, dessa vez, para deixar a escala exatamente na dimensão final. Novamente uma plena. Olha só, a borda da escala agora já está seguindo exatamente o desenho da multiscala. Então agora vamos fazer o acabamento do início e do final da escala, né? Que ela está com sobra de madeira aqui, tanto no começo quanto no final. Então vamos cortar, e tem que cortar com absoluta precisão, principalmente o início, né, da escala. Por quê? Porque o início da escala corresponde ao início do comprimento de escala. Né? É a face da pestana que vai estar encostada ali no início da escala, tá? Como a gente vai fazer isso? Vamos usar serra japonesa, né? O serrote japonês de travamento nas costas, né? Seu serrote equivalente ao serrote costas ocidental, mas é o do Zuki, né? Que ele é feito especialmente para corte transversal na madeira. Então, vamos cortar aqui essa sobra do início da escala, né? Tem que cortar isso com absoluta retidão, com absoluta precisão. E para isso, então, a gente vai usar novamente aqui o serrote do Zuki. E logo menos, vamos vir aqui ao final da escala. Obviamente, vou transferir aqui o apoio aqui para baixo dessa parte e cortar também o final da escala. Bom, agora é a hora de fazer o slot, ou a cavidade dos trastes, na multiscala. O processo é análogo, né? É praticamente o mesmo
que a gente fez aqui no começo e no final da escala, para cortar o excesso. Só que a diferença é que a gente vai usar um freio na serra para garantir a profundidade que a gente quer aqui da cavidade dos trastes. Pronto, já, até agora já fiz 2 trastes, né? Agora vou fazer mais 22 trastes aqui. O Michel, ele escolheu aqui 2 comprimentos de escala, escala de 26 polegadas e meia no agudo e 28 polegadas aqui na corda mais grave, na nona corda. Então é isso, espero que tenham gostado, deixe seu joinha, tá? Se inscreve no canal se não tiver inscrito, ativa as notificações e até o próximo vídeo.